nós sabemos da luta e do amor que você tem por esta cidade, do amor que você tem por esse clube, porque você usa a administração municipal com carinho, mas acima de tudo, com seriedade e honestidade. Meu amigo, meu irmãozinho Perda, uma maravilhosa, assim como todos aqueles que estão ao lado desse grande prefeito, desse grande homem, Cezinho, Eduardo, todos os nossos companheiros de trabalho, pessoal da sonorização, mais uma vez estão junto da sonorização, a equipe do Serjão aqui no palco, lá na ilha, a equipe do meu irmãozinho, essa rapaziada que todos os anos, pelo menos esses 2 anos que eu estou aqui novamente, vem fazendo o melhor. Respeito, com muito carinho e dedicação. Parabéns aos artistas que já passaram por aqui e aqueles que ainda vão passar. Daqui a pouquinho, vem aí Finuma e Jeca, jamais se preparando, Finuma, jamais se preparando, Jeca. Vem chegando agora as promoções do show de vocês, um show muito esperado, rapaziada. Um show muito comentado, muito curtido nas redes sociais. Finuma e Jeca vem chegando e o povo de Janeiro já começa a se aproximar do palco mais uma vez, porque não quer perder um só instante de tudo que ainda está por vir. Que todos vocês, meus irmãos e minhas irmãs, possam ter em mente a alegria, possam ter em mente a paz, que essa festa transcorra na mais completa ordem, para que possamos coração, sem dúvida nenhuma, representa o coração desse povo apaixonado de toda a nossa região, de todo o nosso Mato Grosso do Sul. Prefeito Heraldo, esse ano teremos muitos e muitos momentos de emoção. Final de ano pelo